fazer previsão com o tarô e o baralho cigano para o signo de Gêmeos para a semana do dia 29. Se você está chegando aqui agora, muito prazer, meu nome é Vanessa Frigo. Esse aqui é um quadro do meu canal chamado Tarô Espelho da Alma, onde a gente faz previsão semanal para todos os signos com o tarô e o baralho cigano. Se você não é inscrito, já se inscreva. Se você já é inscrito, ativa o sininho, deixa seu like e comenta comigo se tá ressoando. As previsões, elas são coletivas e atemporais. Isso significa que independente do dia que você chegou aqui, fica até o fim, assiste esse vídeo porque tem uma mensagem para você. O universo não se engana. Então, se você chegou aqui e já passou um ano, não tem problema. Se ressoou para você, aceita, trabalha. Se não ressoou, deixa de lado que vai servir para outra pessoa. Lembrando também que se você conhece o seu mapa, o que eu recomendo muito, veja também as outras previsões, os outros signos, porque elas vão se complementando. Então, vale dizer que essa previsão também serve para o seu meio do céu, que é muito importante, o seu ascendente, Lua, algum ponto marcante do mapa, Vênus, Júpiter, aquilo que for marcante. E se você ainda não fez o seu mapa astral, aqui na descrição desse vídeo tem um site onde você pode fazer de forma gratuita. Eu não tenho nenhuma ligação com esse site, mas é um site confiável. Chama astro.com. Você vai encontrar o link aqui e já dá uma passeada no link, porque aí você vai conhecer meu canal só de mantras e meditações. Aqui a gente tem muitos conteúdos que são realmente transformadores, que são inspirados, conectados com a espiritualidade, uma espiritualidade livre. Então é isso, buscando bem o amor e a transformação, despertar espiritual. Então, Gêmeos, depois de todo esse preâmbulo, vamos lá, previsão. Olha só uma carta que estava perdida aqui. Previsão para a semana do dia 29 para o signo de Gêmeos. Vamos começar com o baralho cigano, o fofoqueirinho. Gêmeos, semana do dia 29, o que que o oráculo, os mentores, o que que o universo quer trazer para Gêmeos para a semana do dia 29? Vamos lá, o que temos aqui para Gêmeos? Ok, a carta de baixo é a carta dos obstáculos, a carta de cima é a carta. Olha que interessante! Aqui a gente tem a cegonha com os obstáculos, fim dos obstáculos, fim de alguma situação muito difícil, alguma situação que estava te tirando a paz, que estava te tirando o sono, vindo de fora, vindo de algo inesperado. A cegonha, ela sempre traz uma mudança positiva muito rápida, tá? Em cima desses obstáculos. Ela pode trazer um convite, ela pode trazer uma solução, pode ser através de uma pessoa, mas o fato é que alguma coisa que estava muito difícil de acontecer, que estava travada, que estava tirando a sua paz, o seu sono, o seu sossego, está chegando ao fim. Vamos lá, tirando mais uma carta aqui, a do meio. A árvore. A árvore aqui também está me dizendo para alguns de vocês que também é um resultado positivo. De algo relacionado à saúde, algo, Gêmeos, que você está esperando um resultado e está com medo. Aqui está me dizendo que tem alguma coisa positiva relacionada à saúde. Pode ser uma cura, pode ser um tratamento, pode ser o resultado de um tratamento. Aqui é tá restabelecendo a saúde. Tá? É claro que previsões a gente continua, não elimina a necessidade de você fazer, né, o seu tratamento com medicina e etc, né? Enfim. Mas aqui tem uma energia de cura chegando, tá? De algo que estava difícil, com obstáculos, mas uma energia de cura para alguns de vocês. Essa solução, esse obstáculo, essa é relacionada à cura. Que mais? Gêmeos, que mais? Que mais? Que mais? Vamos lá. A carta de cima é a carta do chicote, a carta de baixo, a carta da lua. Vamos tirar mais uma. O coração. Para alguns de vocês, Gêmeos, é uma época
tratar, né, do seu coração, porque eu vejo aqui muitos pensamentos, muitos sentimentos negativos por conta de emocional. Sabe? Então, para alguns de vocês, essa cura, ela vem como uma cura emocional também, tá? Porque aqui a árvore, ela fala sobre cura, né? E aqui, como eu vejo a lua com o chicote e o coração, me dá a noção de um período de cura, depois de sofrimento, depois de dor. Isso aqui, essa dor emocional, ela pode ser relacionada a uma perda, pode ser relacionada a uma separação, mas ela também pode ser relacionada a quando a gente vai ficando mal, né? Quando a gente vai acumulando situações emocionais difíceis e quando a gente vê a gente está deprimido, a gente está triste, a gente está sem esperança. Então aqui me parece que para alguns de vocês é o renascer de uma esperança, uma cura emocional, voltar a sentir, né? Voltar a ter alegria, porque o coração ele representa também aquilo que faz a gente ter sentido de estar vivo, né? O nosso corpo emocional, representado aqui pelo coração, é o que diz se a vida é boa ou não, é como você se sente. E aqui eu tô vendo um resgate, uma cura, uma libertação de dores emocionais. Para alguns de vocês, a cura é uma outra parada. Pode ser realmente de alguma doença, pode ser uma melhora, sabe? Pode ser um novo tratamento, enfim. E para alguns de vocês é um resultado positivo de algum exame, positivo no sentido não de que deu, positivo no sentido de libertador, de algum exame, de alguma coisa que está tirando a sua paz, tá? Principalmente que para alguns de vocês essa junção de obstáculos com chicote é aquele pensamento de medo, de angústia. Meu Deus, será que vai dar que eu tô ruim? Será que eu tô doente? Será, sabe? Aqui tá me mostrando um aspecto positivo, alguma coisa positiva, alguma libertação positiva, tá? Vamos lá, que mais? Que mais, Gêmeos? A carta do cigano, a carta do navio. Então, para alguns de vocês, essa cura emocional, né, essa libertação emocional tem a ver com a chegada de um novo amor aí, tá? O cigano não necessariamente é uma previsão só para mulheres que vai vir um novo amor homem, não. Né? Aqui é um novo amor, a chegada de um novo amor, tá? Que vai trazer essa cura emocional para você, tá? Então aqui é uma semana de cura, Gêmeos. Vamos ver com o tarô. O que mais para Gêmeos com o tarô? Vamos embaralhar o tarôzinho aqui. O que mais, Gêmeos? Olha só, muito prazer na vida. Independente do caso, se você tá se curando de uma coisa física, se você tá se curando emocionalmente, se você tá para receber esse resultado positivo, de toda forma, é um período de resgatar o seu prazer, resgatar a alegria de viver, resgatar suas esperanças. O Seis de Copas, ele mostra as taças cheias e brilhantes. É quando a gente se sente bem de verdade, né? Ficou meio embaçado aqui o vídeo porque eu pus muito perto. Então agora ele vai se acertar aí. É quando a gente se sente realmente sentindo prazer na vida. Então essa semana do dia 29 é um processo de restauração. Das suas emoções, da sua alegria de viver, das suas esperanças, de ter prazer mesmo, assim, de se sentir completo, de se sentir completa. Que mais? Vamos pegar de baixo e vieram duas. Ah, gêmeos, que delícia!
Eu não consigo falar tão rápido quanto eu ouço, né? Mas e nem trazer a emoção de enxergar isso aqui, ó. A estrela com a força. A estrela com a força é um período que traz a força da realização dos seus sonhos, porque a estrela ela fala das nossas esperanças, dos nossos sonhos, daquilo que a gente deseja profundamente e que muitas vezes a gente não tem condições, a gente não tem força, a gente não sabe por onde começar. Mas, gêmeos, eu vou falar para vocês que eu tô empolgada porque meu Marte é em gêmeos. Então eu tô olhando aqui falando, olha aí, Marte em gêmeos. Trazendo, Marte tem essa força, né? Aquilo que você coloca energia, seu empenho, as guerras que você decide lutar. Então, como ele tá na casa 2, que é a casa do dinheiro, então assim, qual é a parada? É as esperanças e a força para realizar as esperanças. Por isso que eu falo para vocês, conheçam o mapa de vocês, porque vocês conseguem ir entendendo o que e alinhando as previsões, elas vão se juntando. Como eu sei que Marte tá falando é Gêmeos, então eu sei que eu tô falando do meu Marte. E o Marte tem essa força. Então, ok, eu vou ter força para ir atrás, para colocar em prática as minhas esperanças, os meus desejos, a estrela, aquilo, né? A gente não faz um pedido quando vê uma estrela cadente? Essa energia da estrela, sabe? Então, gêmeos! Um período, uma semana muito positiva, de curas, de chegada, né? Para quem tá curando emocional, a chegada de um novo amor. Sabe, a cura que você necessita para resgatar a sua esperança, para colocar, para se sentir completo, para se sentir completa, para ter essa força, esse empenho para ir e trazer os seus sonhos para a terra. Vou tirar um conselho, gêmeos. Gêmeos, um conselho para gêmeos. Vamos lá. Com o tarô do Osho, um conselho para gêmeos. Opa, voou muito longe. Vamos lá, conselho para gêmeos. Ah, olha isso, gêmeos! Ai, que empolgação! Totalidade. A totalidade é exatamente essa, o rasgar do véu. É a completude, é se sentir completo, é se sentir com prazer na vida de novo, é lidar com as situações com esperança, é resgate da esperança, é resgate, é a libertação de obstáculos que vão renovar sua esperança, que vão te dar força, vão te dar garra, você vai se sentir em paz, completo, cheio de energia, e com muito prazer. É um resgate do prazer da vida. Comenta aqui, gêmeo, se ressoou. Deixa seu like, compartilha esse vídeo e dá uma passeada aqui no canal. Tem muito material legal, tem muita coisa legal. Não fica aqui só nesse quadro. Eu te convido com todo o amor, passeia, tem as bênçãos, tem ativação, tem meditação, tem mantras. Dá uma olhada no meu canal só de mantras com significado, que é um trabalho que eu faço há anos, que é trazer o significado, a tradução, como usar, quais são os deuses, pra você saber, né? Quando você tá cantando mantra, o que é que você tá fazendo? Então é isso, um beijo, muita luz e até semana que vem.